gagawin mo natin yung ingredient mo. Walang kagabi. Basta na basta. Ako mga kapwa may gara, kaya wala tayo nagmar. Bye-bye.
filho, o método de canudo não tinha tubo. Não, só vou levar só com caixinha mesmo. Hã? Não, não tinha não. Pois é, eu comprei o bombom. Doidinho, tá? Morrendo de fome.
Fala. Oi. Não, tô aqui saindo de Belém agora, no